Cara, vou deletar. E agora eu vou mostrar para vocês uma coisa que vocês podem fazer para deixar o som mais da hora, mais bacana. Beleza? Quando a gente fizer, por exemplo, um acorde aqui de. Vou fazer de novo aqui um acorde de sol maior. Pode ser tanto com sol maior, tanto com sol menor. A gente vai chegar aqui, ó. Vai pegar, fazer aqui a nota base, que é a nota 1, 2, 3, 4, 5. E aí, quando a gente for para a sétima, que é 6, 7, a gente vai pegar essa nota sétima e a gente vai colocar ela uma oitava abaixo. Ou seja, esse aqui é. Fá sustenido. É Fá sustenido na quinta oitava. A gente vai pegar aqui, ó. Olha só, tem outro Fá sustenido aqui, ó, rapaziada. Na quarta oitava. Mas eu quero mais grave ainda. Então eu vou pegar esse aqui, ó. Como é que eu faço para deixar ele. Nesse lugar aqui, né? Que eu quero que ele fique mais grave. Tendo a mesma nota, beleza? No piano tem isso, né? Tipo, você pode fazer a mesma nota, mais aguda ou mais grave, mas vai ser sempre a mesma nota. Tá ligado? Então, posso simplesmente chegar aqui e jogar essa aqui uma oitava acima, tipo. Você vê que ela tá na sexta oitava. Vai ficar mais aguda, né? Agora eu vou mostrar ela mais grave, senão eu vou ver o peso que dá e como fica bonito. Eu vou descer aqui, eu tô descendo só para mostrar o comando para vocês, é Ctrl, setinha para baixo. Vou colocar aqui duas oitavas abaixo. Você vê, é o mesmo acorde, rapaziada. Eles têm as mesmas notas, porém ele fica com a sonoridade diferente, porque eu tô pegando a nota que tava lá em cima, tava aguda, e eu tô trazendo ela para oitavas abaixo, ou seja, ela continua sendo a mesma nota, só que mais grave. Então é só eu vir aqui, ó. Aqui é Lá. Na quinta oitava. E aqui continua sendo Lá, ó, tá vendo? A mesma nota. A mesma letra, inclusive. Eu vou pegar o Lá 5 e vou botar aqui no Lá 3. Que é o 3 significa terceira oitava. Tranquilo? Então, ó. Ah, beleza, Monte Cristo. Bacana, mas e aí? Como incrementar mais esse acorde com sétima? Lembrando, isso aqui continua sendo um acorde. De Si menor com sétima, beleza? Subir aqui para cima, vai continuar um acorde de Si menor com sétima. A diferença é que eu estou usando a sétima como o grave desse acorde, né? Vai ficar aqui. É o seguinte, além disso, eu posso pegar essa sétima e jogar ela três oitavas acima, sei lá, ela fica bem agudinha aqui, ó. Posso pegar essa nota aqui e jogar uma oitava acima. Vai ficar esse acorde longo pra caramba. Aí se a gente desembaralhar isso aqui, vai continuar sendo aquele mesmo acorde que a gente tinha feito. Então isso é muito interessante e vocês podem usar ao seu favor. Só. Fica a